Bem-vindos ao Resenhações, estou aqui com a Rafa do Chovendo Livros e a gente está aqui para indicar para vocês 5 livros que tem viagem no tempo. Esse livro aqui faz parte do nosso projeto Odisseia Sci-Fi, das outras vezes saiu a resenha aqui no canal, dessa vez a resenha saiu lá no canal da Rafa, então passe lá para conferir, porque o vídeo vai estar saindo simultaneamente, Rafa. Vai estar, estamos firmando de compromisso aqui. E a gente resolveu trazer para vocês, então, mais 4 dicas, além do livro do Juízo Final, que trabalham a temática da viagem no tempo. O primeiro livro, então, foi O Livro do Juízo Final, que foi a nossa terceira leitura do projeto Odisseia Sci-Fi. Então, nesse livro aqui, a gente vai estar numa sociedade onde a viagem no tempo já foi instituída, e a gente vai ter a Kivrin, que é a nossa protagonista, e que ela vai fazer aí um salto pra Idade Média. Na hora do salto, aparentemente, tudo dá certo. Só que o que ela não sabe é que o moço que ficou responsável por fazer os cálculos da viagem aí que ela ia fazer, ele ficou aí um pouco doente. Então, talvez, não sei, possa ter dado alguma coisa errada na viagem dela. Se vocês quiserem conferir a resenha completa, corre lá no canal, que eu e a Tami, a gente, né, enfim, gravou um vídeo. Enorme. Meu Deus, tem que editar. Então, nesse livro aqui, a gente vai ter essas duas linhas do tempo aí, paralelas, que é o pessoal que tá em 2050, que é onde se passa esse livro. E a Kivrin, então, na Idade Média, vivenciando aí como corriam as coisas naquela época. E se você, por acaso, caiu de paraquedas nesse vídeo, você não sabe o que é Odisseia Sci-Fi, ficou boiando até o momento, por que que a gente leu esse livro, que foi uma escolha de vocês aí, porque a gente sempre coloca em votação. Eu e a Rafa temos esse projeto, que de 3 em 3 meses, então 4 vezes ao ano, a gente faz essa leitura coletiva, a gente vai ler Justiça Ancilar. O livro do Juízo Final é um calhamacinho, ele tem 600 páginas, então acho que ele é pra estar aí com um pouquinho mais de paciência pra iniciar uma leitura, assim, que envolve viagem no tempo. Ele também não é o mais dinâmico dos livros, mas ele tem, sim, pontos positivos de ambientação, né, de como funcionaria aí a Idade Média. Então, assim, pode ser uma leitura bem interessante, mas é uma leitura extensa. A nossa segunda indicação desse vídeo é Kindred, da Octavia Butler. Esse livro foi o primeiro livro publicado da autora no Brasil ano passado. Agora a gente já tem aqui também A Parábola do Semeador. E aqui a gente vai ter uma personagem negra. E por um motivo ali que eu não vou contar pra vocês, porque isso não pode ser spoiler na hora que vocês estiverem lendo o livro, porque é uma descoberta ao longo da jornada, ela vai viajar pro período escravista americano e ela, como uma pessoa negra, uma mulher negra, vai literalmente sentir na pele o que é ter vivido naquela época. Então é uma leitura que ela é um pouco pesada, porque tem cenas descritivas aqui de açoitamento, inclusive, e a gente vê essa personagem sofrendo, indo pra uma realidade muito diferente, porque ela vive num mundo moderno, então tem, claro, alguns problemas, porque ela é uma mulher negra, então a gente não vive ainda num mundo perfeito, onde isso não é um problema pra muitas pessoas, mas claro que o período escravista ainda era um período muito mais complicado, e ela vai ter que lidar com isso e tentar descobrir também qual é esse elo, essa coisa que tá puxando ela sem aviso pra esse período. Foi uma leitura que eu gostei muito de fazer, é um livro que você consegue pensar sobre muita coisa e tentar se colocar um pouco no lugar dessas pessoas e pegar um pouco de empatia também sobre o quanto a gente já melhorou, mas o quanto ainda falta melhorar, e entender também esse período histórico que às vezes passa um pouco batido, as pessoas não falam muito sobre isso, depois que passa um tempo, as pessoas já começam até a falar que não existia, que era não sei o que lá, é umas loucuras assim. Então é um livro bem importante, então é uma leitura super recomendada. A terceira indicação do vídeo é também o livro da Morro Branco, por coincidência, que é The Girl From Everywhere, O Mapa do Tempo, da Heidi Heilig. Tem resenha aqui no canal, de Kindred também tem. E esse aqui é um livro que vai misturar fantasia, porque a gente tem um navio aqui. Esse navio consegue cruzar as linhas do tempo, e a gente vai ter uma protagonista que ela tá aprendendo com o pai dela como cruzar de um lugar pro outro. E eles estão em busca de um mapa específico que tem a ver com a mãe dessa garota, que é uma busca incessante do pai. Ela faleceu há muitos anos e o pai tá tentando encontrar um mapa e leve eles até o período em que ela estava viva, porque as viagens no tempo aqui são feitas através de mapas. Então tu precisa ter um mapa desenhado daquele dia, datado daquele dia, daquela época, pra te poder ir exatamente pra o momento em que aquele mapa foi desenhado. Então ele tá em busca de um mapa muito específico que leve ele até esse local. E aí a gente tem a jornada de descoberta dela também, de entender como ela se encaixa naquilo, porque o pai dela meio que é obcecado com isso. E ela fica se questionando que a mãe dela morreu dando à luz. Então se ele quer salvar ela, talvez ela não venha a existir. Parece se importar muito com isso. Então eles têm uma relação muito delicada. E o livro vai flertando com essas coisas, então. E tem alguns elementos fantásticos que são bem interessantes, que envolvem algumas lendas e algumas coisas aqui dos lugares específicos pelos quais eles vão passar. Eu já quero ler esse. A Tami é maravilhosa indicando livros, né? Eu já vou pegar pra
ler depois. Sim, é muito bom e é muito divertido e é bem levinho e é uma leitura super rápida e que traz alguns questionamentos bacanas também. E o quarto livro que a gente vai indicar, e a gente não tem a capa aqui, mas a gente vai colocar por aqui, é Novembro de 63, do Stephen King. Esse livro, ele é um calhamaço também, eu não lembro agora o número de páginas, mas eu acho que é 800 pra cima. E ele vai falar sobre viagem no tempo pra época que o presidente Kennedy foi baleado nos Estados Unidos. A gente vai acompanhar um protagonista que ele vai numa mesma lanchonete ali todos os dias da vida dele, depois do trabalho. E o dono dessa lanchonete, ele descobriu uma fenda temporal no depósito dessa lanchonete. E ele simplesmente... Bem peculiar. Bem Stephen King, assim, ai, tô aqui tomando um lanche, opa, um buraco, uma fenda temporal. E aí ele entra nessa fenda e é transportado ali pra década de 50, onde aconteceu o atentado à vida do presidente Kennedy. E o que se destaca muito nesse livro é a ambientação. A gente consegue, gente, se sentir muito dentro daquela época. O Stephen King, ele vai explorar gostos, comidas, bebidas, a maneira como as pessoas se relacionavam naquela época. É tudo muito rico nesse sentido. E ao mesmo tempo, esse nosso protagonista, ele vai investigar quem que matou o presidente Kennedy. Existem várias teorias. Uma delas é que foi um atirador russo, se eu não me engano. Nesse livro específico, o Stephen King, ele vai se ater a essa teoria. Então o protagonista, ele vai investigar de perto. E é muito legal aí todas as coisas que o Stephen King cria pra parecer que essa história realmente aconteceu. Ele foge aí do que a gente tá acostumado do King, que são livros de terror. Ele não tem nada de terror. É bem em viagem no tempo mesmo. Então eu recomendo muito, tanto pra quem não conhece o autor, como pra quem conhece. É um dos meus livros preferidos do Stephen King. A última indicação desse vídeo também é um livro que mistura fantasia, que é O Último dos Magos, da Lisa Maxwell. E é o único livro dessa lista que nenhuma de nós lemos. Mas queremos ler. Queremos ler. Tá, saiu o segundo livro lá fora já. Eu acho que a plataforma 21 deve sair em breve. E aqui a gente vai estar vivendo numa Nova York contemporânea, onde a magia tá praticamente extinta. E antes existia, né, várias linhagens e todo um rolê aqui de bruxos. Não sei se... Bruxos não, magos. Porque na magia são os últimos dos magos. E não, né, não vamos misturar os rolês aqui do pessoal que mexe com magia. E aí, a nossa protagonista, ela é capaz de manipular o tempo. Então ela vai voltar para 1902 para roubar um livro antigo que contém alguns segredos, algumas coisas ali que vão ajudar a essa magia a se reerguer ou a não ser extinta. É um pequeno livro aí, né, gente? Com as suas boas aí. Quase 600 páginas também. Mas eu já ouvi coisas muito interessantes sobre essa história. Se você já leu, conta aqui embaixo nos comentários o que você achou. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado das indicações. Passem lá no canal da Rafa pra conferir a resenha de O Livro do Juízo Final e saber todas as nossas impressões. Já ficou o recado, então, que em dezembro leremos Justiça Anse lá. Então alinhem aí os cronogramas de vocês pra gente fazer essa leitura e tentar encerrar o ano em chave de ouro. É, porque esse livro parece que a galera que lê gosta bastante. Não, a gente tá esperançosa que a gente vai gostar também. Sim, porque é uma space opera e a gente se deu muito bem com Leviathan Esperta, que foi o primeiro livro desse projeto. Então estamos esperançosos. É, e pra quem não conhece, não vou contar a sinopse do livro aqui, mas tem uma coisa que a galera tá falando bastante que é, enfim, é uma inovação, assim, no que a gente tem de livros hoje, é que ele trabalha muito com a coisa da fluidez de gênero. Então tô bem curiosa pra ver como é que isso vai ser explorado. Isso vai ser explorado. Parece ser uma leitura bem rápida, 370 páginas, então fica aqui o convite pra vocês. Ralando com chave de ouro, se tudo der certo. É porque a gente andou tendo uns probleminhas aí no meio do percurso, né? É, tivemos dois probleminhas. Mas vai dar tudo certo, gente. O link de compra de todos os livros que foram mencionados nesse vídeo vai ficar aqui no box de descrição, caso interesse você. Não esquece de deixar seu joinha nesse vídeo, que super ajuda na divulgação, de se inscrever por aqui se você é novo, de passar no canal da Rafa, e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.